a forma de se romper com essa forma, que eu não diria ideal, porque ela não é simplesmente ideal, ela é uma forma que é uma abstração real, na verdade, né? Tanto a forma social como a forma sujeito são abstrações reais, ou seja, são coisas que se realizam, não ficam apenas no plano ideal, e daí que é importante essa discussão entre materialismo e idealismo, ela muitas vezes ela não é clara, porque justamente o capitalismo precisa ser apreendido nessa dialética entre matéria e ideal, justamente essa dialética fundamental. Né? Então, para se romper com essa forma, é preciso realmente um movimento de tensionamento e ruptura ao mesmo tempo. Né? Mas para se criar esse movimento de tensionamento e ruptura com essa forma de abstração real, que é o fetichismo da mercadoria, é preciso que se tenha em conta o que é justamente essa abstração, a destrutividade dessa abstração real e o que ela causa de destrutividade com a realidade, seja a realidade social, seja a realidade psíquica, seja a realidade subjetiva. Então, nesse sentido, é preciso um movimento de ruptura e de tensionamento e ruptura. Portanto, um movimento de emancipação social realmente. Um movimento de emancipação humana que coloque, que não parta da estrutura básica do capitalismo, das categorias básicas do capitalismo, mas que parta abaixo dessas categorias, ou seja, que revolva, aí o sentido de revolução trazendo aqui para o... que revolva essas categorias e que não parta da ideia de elas são naturais. É preciso revolver e mais abaixo, portanto, na raiz, na radicalidade, portanto. E isso só é possível se houvesse tensionamento entre o indivíduo, Robert Kurtz chama justamente entre o indivíduo concreto, né? O indivíduo concreto, aquele nós quatro que estamos aqui e as outras pessoas que estão acompanhando também, é o indivíduo concreto, aquele que está no dia a dia, que tem a possibilidade de refletir sobre isso, né? É um indivíduo sensível, um indivíduo concreto, que pode sentir as coisas desse mundo, é diferente de um indivíduo abstrato, um indivíduo moderno, que é um sujeito moderno, que só pode se identificar. Então é nesse tensionamento entre o indivíduo concreto, sensível, que nós somos, e esse indivíduo abstrato, esse sujeito, que pode surgir essa ruptura, portanto, formas que se opõem a essa idealidade concreta que é a forma capitalista.